É um projeto que protege, inclusive, os parlamentares de situações constrangedoras, a exemplo do que vem acontecendo ao longo das cidades aí pelo país, onde os debates calorosos fazem com que aqueles parlamentares que são detentores de porte de arma e têm a arma de fogo, possam, inclusive, estão sacando as armas para poder até intimidar o debate, fazendo com que o vereador, principalmente aqueles mais novatos, se sintam intimidados o debate acaba não sendo um debate que a população espera na defesa dos seus interesses. Portanto, esse projeto é um projeto que vem a somar, garantir a integridade física, não só dos parlamentares, mas dos servidores da casa e dos profissionais da imprensa e das pessoas que visitam a Câmara por ocasião das sessões plenárias. Nós aprovamos aqui dois projetos, o termo de fomento com a FASA. A FASA desenvolve um papel importante auxiliando o município no atendimento à saúde da população. Merece e é importante esse processo de ajuda, porque realmente saúde é muito caro. O prefeito Alberto Naves sempre teve uma atenção especial para garantir que a instituição, a FASA, que administra a Santa Casa e o Hospital de Urgência, possam desenvolver o trabalho e oferecer o atendimento à população também.